Rec. Você tá gravando? Estou Tá gravando. gravando. Grande perigo aqui. Meu irmão quase me jogando no penhasco. Deixa a mãe ouvir isso. Então a gente tem que ter uma prova viva, né? Essa viagem. Já faz o testamento agora, aproveita que a câmera está ligada. É. Mostra ali a... A altura. Quanto deve estar aqui? 10 mil metros de altura? Não, 10 mil metros é o avião, né, Zé? É? Opa! Vai, com 5 mil. Algo a declarar nessa viagem? Tá bom por enquanto. A coisa tá ficando legal. Bom, ficamos por aqui então até que chegamos vivos e conseguimos mostrar essa gravação.